acompanha o Papo de Goleiro. O jogo hoje é no estádio do Morumbi. Eu já joguei, usei hoje a camisa do grande Zete, meu grande ídolo, que por sinal fez aquela defesa da Libertadores neste gol aqui, ó. Não era ainda esse véu de noiva que chamam aqui, né? A rede. Era o formatinho caixote, mas não importa, foi aqui que ele fez aquela defesa da Libertadores e que deu um grande passo para tantos títulos internacionais. Hoje meu jogo aqui. Agora tá rolando o jogo de uma outra galera, que já acabou o meu. Aliás, eu joguei dois jogos. Acompanha aí, espero que vocês gostem. Valeu! Jogo entre amigos, jogo do pessoal aqui dos magistrados, Ministério Público, o pessoal da Pamages. Então um jogo mais de amigos mesmo, pessoal mais master. A gente veio pra brincar, pra se divertir. E quem sabe tem algumas defesas boas aí pra gente colocar no canal, tá bom? Segue a gente lá, bora lá. Começa, começa! Eu! Fala, seu grosso! Grande GD! Monstro sagrado! Um a zero já, rapaziada. Essa segunda reposição aqui, gente, um pouquinho mais alta, porque se vocês perceberam, tinha dois zagueiros na minha frente aqui. Até eu arrumar meu corpo, o meu lateral ia ficar marcado. Então eu tive que bater mais alta, por cima da minha zaga. Jogo mais cadenciado, galera. Vai ter um segundo jogo ainda. Não sei se eu fico pro segundo. Vou esperar a decisão do pessoal aí, mas por enquanto tá tranquilo, vocês viram, né? Tô esperando o chute de fora da área. Beleza! Mais um! Eu! Desviou, matou, gente. Bola cruzadinha aí. Aí deu uma desviada, ela jogou pro lado de lá. Mas tá bom, vamos lá. Acho que tá 4-1 pra gente. Caralho! Eu! Quebra!
Society dá uma escorregadinha, ó. Caraca, juiz! O jogo tá tranquilo, gente. Acho que a única bola com dificuldade, por enquanto, foi essa aqui que eu espalmei pra trave. Que foi uma paulada aqui do principal jogador deles, que é o Caio. Que é o baixinho, o número 5 deles lá, que corre muito. Aliás, ele tá vindo, vamos lá. Eu! Boa, goleirão! Boa, goleiro! Vamos pra trás! Vai! Ah, galera! Ô, gente! Vamos! Caraca, que golaço, Conrado, joga muito também. Pegou ali uma bola de primeira, a bola bateu na trave e entrou, golaço. Tem que tirar, eu vim com o Luciano. Opa! Deu? Acabou o primeiro tempo, pessoal. Não sei se vou continuar, tem outro goleiro que chegou. Aliás, o GD, que vocês já conhecem aí, o Gerson. Não sei se tá com dois goleiros. De qualquer forma, eu vou parar a câmera aqui e vejo se depois eu entro. Bora. Começa, começa, começa. Isso. Começa, começa. Boa. Calma, gente, calma, eu sei o que eu tô fazendo, calma. Eu tô tranquilo, eu tô vendo. A galera é desesperada, gente. Não, tô sabendo aqui, calma, calma. Tomei um chute na canela aqui, mas tá tudo certo. Calma, sai sozinho, sozinho. Tá na esquerda. Pessoal, acabei ficando aí pro segundo jogo. São três jogos hoje, o primeiro foi aquele que vocês viram, agora tem esse segundo jogo, um pouquinho mais master, veio pouca bola até agora, mas vamos seguir aí, vamos ver se até o final a gente consegue fazer alguma defesa. E tem o terceiro jogo, eu não sei se eu vou jogar, porque talvez entre o Rafa é o goleiro gringo, vocês conhecem, já gravou comigo. Vale ressaltar, as reposições estão perfeitas. Estou aproveitando esse momento aqui para treinar a reposição. É isso aí. Pedrão, calma, Pedrão, do lado. Boa, Pedro! Oi, Pedro! Uma dica para vocês aí, galera. Eu sei que vocês gostam de saber. Essa camisa aqui, a camisa retrô do Zete, 1992. Que, aliás, ele fez a defesa da final da Libertadores nesse gol aqui, ó. Exatamente nesse gol. E essa camisa aqui veio da Relíquias Tricolor, é isso? É, Relíquias Tricolor. Vou deixar o Instagram deles aqui pra vocês olharem lá, tá? Tudo do São Paulo, tudo. Inclusive coisas antigas. Aliás, o nome, Relíquias, né? Tem goleiro, velho. Ei! Rapaziada, terminou o segundo jogo, eu não sei se eu vou pro terceiro, tá? Vou desligar as câmerazinhas aqui, vamos ver. Posso bater um pênalti?
Ó, antes de eu desligar as camerazinhas, eu vou no pênalti dele, vai. Eu vou me distanciar um pouco aqui atrás. Pera aí, só um minuto. Só complementar, jogou pra caralho. Obrigado. Salvou, mas viu a bola. Errei a última aqui, não sei. Demos sorte. Vai, você não fala que é fácil? Não critica, vai. Bateu bem. Pegou a camerazinha lá. Ô, você me manda? É, boa, é?